Olá, bom dia. Você sabia que no Brasil existem aproximadamente 31 milhões de pessoas morando em comunidades isoladas ou nas zonas rurais da cidade? Essas pessoas, qual a qualidade de vida que é oferecida para elas, principalmente através do saneamento básico? Qual o impacto disso na saúde, na educação, até na habitação? É sobre isso que nós vamos conversar no programa de hoje. E quem vem conversar comigo para a gente discutir um pouquinho a respeito desse assunto, o que, que tem sido feito sobre isso, é o Carlos Renato Marmo, que é especialista em saneamento rural e é analista da Embrapa. Bom dia. Bom dia. Seja muito bem-vindo. Esse trabalho, quando a gente fala assim, analista de, eu gostei desse nome, é bem analista de saneamento, especialista em saneamento rural. A gente está falando o quê? O trabalho de vocês é desenvolvido basicamente dentro dessas comunidades? É isso, buscando melhorar a qualidade de vida dessas comunidades? Bom dia, é um prazer estar aqui com vocês na Assembleia Legislativa do Maranhão, né? E uma oportunidade da gente falar um pouco do trabalho da Embrapa, no desenvolvimento e na difusão das tecnologias de saneamento básico rural. Uhum. A Embrapa, nós somos 43 centros de pesquisa e o nosso centro de pesquisa situado em São Carlos se chama Embrapa Instrumentação. E no ano 2000 nós desenvolvemos algumas tecnologias de saneamento básico rural para tratamento de esgoto e tratamento de água. E a proposta da Embrapa é que as tecnologias que nós desenvolvemos, elas sejam trazidas à sociedade com benefício à saúde, ao meio ambiente, à agricultura. A proposta, né, desse trabalho nosso de saneamento básico rural, de tecnologia de saneamento básico rural, é capacitar, divulgar, difundir para agentes públicos, para agentes privados do terceiro setor que atuam com políticas públicas de saneamento rural. Entendi. Quer dizer, o resultado desse trabalho, ele vai impactar diretamente a vida dessas pessoas que moram nessas comunidades. Vocês estão aqui agora em São Luís, aqui no Maranhão. Vocês vão fazer trabalhos pontuais em alguma comunidade? Como é que vai ser desenvolvido esse trabalho aqui ou a aplicação desse trabalho aqui? Nós da Embrapa Instrumentação, nós fomos convidados pela equipe, né, pelo nosso centro de pesquisa da Embrapa Cocais, aqui de São Luís, para participar de um projeto financiado pela Vale, de transferência de tecnologias sociais para a região aqui de São Luís, a capital, uhum, e para alguns municípios do interior. Então nós da Embrapa Instrumentação, a nossa missão é trazer as tecnologias de saneamento básico rural para o estado do Maranhão, capacitando os agentes públicos, agentes da prefeitura, do governo do estado, sim, de ONGs, com relação ao uso da tecnologia, as particularidades, as aplicações. Montamos também unidades demonstrativas, unidades piloto dessa tecnologia, agora essa semana que eu estive aqui, e que vão servir de referência para que agentes públicos, extensionistas, agentes ambientais, técnicos agrícolas conheçam a tecnologia e possam incorporar em projetos a serem implantados aqui pelo poder público em larga escala. Isso, entendi. Dentro desses projetos que vocês vão incorporar, que vocês estão trazendo como novidade para nós, teria alguma coisa assim especial de destaque? No nosso caso da Embrapa Instrumentação, nós trouxemos a tecnologia da fossa séptica biodigestora e do clorador Embrapa. E do? Clorador Embrapa. Clorador Embrapa. Uhum. O clorador Embrapa é um dispositivo, né, que nós desenvolvemos para que o produtor rural consiga aplicar cloro entre o poço da residência e a caixa d'água. Porque se os poços estão contaminados com esgoto, com matéria orgânica, enfim, e o morador ele ingere essa água sem o tratamento, isso traz uma série de doenças, né, de veiculação hídrica, diarreias, verminoses. Porque às vezes não se sabe de onde vem, né? Você não sabe de onde vem, às vezes vem do vizinho, às vezes vem, né, da sua própria propriedade, porque o lençol freático ele não tem cerca, né? ele não tem divisa. Então essa tecnologia da fossa séptica biodigestora, a finalidade dela é ser um dispositivo fácil de você aplicar cloro e desinfetar a água que é consumida na casa e para, uhum, até outras atividades, né? Cozinha, banho e
trazer essa melhoria da qualidade da água ingerida, né, da água utilizada. A fossa séptica biodigestora, ela já é utilizada para tratar o esgoto do vaso sanitário da residência. Usualmente, o que o produtor rural às vezes acaba, a gente acaba vendo na área rural? 80% dos sistemas de saneamento da área rural, eles são inadequados. Eles são precários ou rudimentares. Ou seja, a pessoa tem uma residência e ela lança o esgoto in natura, né? num buraco cavado, um sumidouro, e isso vai diretamente para o lençol. Bem comum ainda nos nossos interiores, viu? Exatamente, mas é no Brasil inteiro. Essa é uma realidade nacional que, em estudos, né, feitos por entidades ligadas ao meio ambiente, né, à gestão de águas, comprovam que existem milhares, né, de residências rurais que consomem água de poços contaminados. Pois é. Aí a gente fica pensando assim, esses mecanismos todos que vocês usam para dar essa qualidade de vida, é uma coisa bem, vamos dizer, distante da gente. Vocês levam tempo trabalhando, fazendo isso tudo. Depois, a utilização, ela é de fácil manejo? Quer dizer, fica acessível para o homem do campo, para o homem do interior, da zona rural, das comunidades mais isoladas, trabalharem com isso e ter o retorno que foi pensado na hora em que se estudou e trabalhou nele? Esse é um dos grandes orgulhos, né, da gente, da Embrapa, que a gente desenvolveu as tecnologias pensando justamente nisso, né? As premissas básicas das tecnologias que devem ser utilizadas na zona rural, elas passam por alguns pré-requisitos, né? A questão ela tem que ser simples e eficiente. Isso. Porque senão, se ela for uma tecnologia complexa, com dificuldade de se comprar materiais, dificuldade de se manter, o produtor rural vai ter dificuldade. Vai deixar de lado. Não adiantou o estudo todo a respeito disso se ele não for utilizado, né? Exato. Então, o nosso intuito é ter uma tecnologia eficiente, simples, de fácil manutenção e fácil acesso, para que qualquer pessoa, né, consiga, né, ou montar por conta própria, ou alguma prefeitura, alguma ONG, alguma entidade ligada, né, às questões ambientais na zona rural, possam implantar essas tecnologias e com a finalidade de trazer qualidade de vida para o produtor rural e para o morador do campo. Essas duas que o senhor citou, por exemplo, elas são de fácil manejo? Você estava me falando que vocês foram no Maracanã, né, aqui perto da gente. As pessoas que estão lá, de alguma forma, vão saber lidar com isso? Vão saber aproveitar essa tecnologia que está sendo colocada à disposição? Sim. Ontem nós fizemos a instalação da unidade piloto lá no bairro Maracanã, aqui em São Luís, no Instituto de Formação. Um local extremamente aprazível, muito bem cuidado, muito bem gerenciado pela equipe local, né? Assim, são poucos os locais que eu estive na zona rural, locais assim que concentram ambientes de capacitação, que sejam tão bem cuidados como eles estão. Que bom. Fiquei muito, muito satisfeito de ver, né, esse zelo, né, que as pessoas lá têm. Nós montamos lá justamente com esse intuito, né, de ser um local bem cuidado, para que... Ah, diretor, desculpa. Sim. Para que a gente possa servir como um local de disseminação da tecnologia. Então, lá, a pessoa que tiver interesse, né, uma prefeitura, uma agência de extensão rural, pode ir lá conhecer, né, as tecnologias e avaliar como replicá-las. Né? Deixa eu só entender como é que funciona. Vocês chegam com essa tecnologia nova que pode ser aplicada nessas zonas, vocês vão lá... Entregue a quem? Agente público, aos próprios moradores, associação de moradores? Como é que funciona a transferência dessa tecnologia de vocês até chegar lá na ponta, que no caso é o morador da zona rural? No caso, como foi a ideia do projeto? Né? Embrapa Cocais, junto com a Vale, né, fizeram um convênio, né, uma parceria de projeto para instalar essas unidades piloto em locais especiais, vamos dizer assim, que tenham concentração de pessoas que possam ser beneficiadas. Então, essas unidades piloto, elas estão instaladas lá, são de uso direto, uhum, né, dessa comunidade, e nós fizemos a capacitação de agentes multiplicadores locais, pessoas da sim, própria região, né, os educadores ambientais ali do Instituto de Formação. Então, eles vão poder
receber escolas aqui da capital, entendi. Receber visitas do interior e com os conhecimentos que a gente colocou, né, à disposição deles na primeira parte do nosso treinamento, que foi no dia 17 de setembro, eles vão poder replicar isso daí e ainda poder também nos contactar se tiver alguma dúvida. A Embrapa, ela atua de uma forma bem democrática com relação às informações. A gente disponibiliza tudo online, entendi. Tudo nos nossos sites, nos nossos meios de comunicação, para que realmente beneficie a sociedade. Essa é a nossa missão. Ok, nós vamos fazer só um intervalinho aqui na nossa conversa, é rapidinho, vamos só tomar uma água, um cafezinho e a gente volta para continuar conversando sobre isso. É um minutinho só e a gente volta já já. Já estamos de volta conversando aqui sobre o emprego de tecnologias que vão beneficiar e melhorar a qualidade de vida, principalmente dos moradores das zonas rurais ou até de comunidades isoladas. E eu estou conversando aqui com o Carlos Renato Marmo, que é especialista em saneamento e analista da Embrapa. A gente estava falando nessa facilidade que é passar o conhecimento a respeito. Agora, falando de uma forma mais geral, no Brasil inteiro, a gente tem essa mesma, porque a gente pensa, porque o Maranhão é um estado da região Nordeste, é um estado mais pobre e tal, a gente tem muitas comunidades vivendo em situação assim, vamos dizer, meio duvidosa com saneamento, mas essa não é uma realidade só nossa não, né, Carlos? Não, essa é infelizmente é uma realidade nacional, porque qual a diferença das áreas rurais para as áreas urbanas? Né? As áreas urbanas, elas são concentradas, né? Uhum. Nós temos ali bairros, nós temos casas umas próximas das outras, e as companhias de saneamento, né, municipais ou estaduais, elas passam as redes, né, de água, de esgoto, né, distribuem a água para as famílias, para as casas, e coletam o esgoto e levam até as estações de tratamento. Na zona rural, a gente tem uma situação muito diferente, né? Na verdade, a gente tem várias situações na zona rural. Nós temos aglomerados residenciais na zona rural. Nós, às vezes, temos casas relativamente próximas umas das outras, né? 100 metros, 200 metros, 300 metros. E também nós temos situações em que uma residência ela está muito distante da outra. Muito distante, né? Isolada mesmo. Isolada, né? Para vocês terem uma ideia, né? O município de Altamira, no Pará, a área do território do município, se não me engano, né, eu não tenho esse dado exato, mas ele é maior que muitos países do mundo. Ou seja, a área de um município... De um município só. Né, a área territorial, urbana e rural, ela é superior ao território de um país inteiro. Né? E a densidade demográfica pequena, menor, pequena, bem menor, exatamente, né? Exatamente. Aí, o que acontece nesse caso? Né? Como trazer infraestrutura de saneamento em uma situação em que uma casa, uma residência está num ponto, a outra residência está a quilômetros de distância. Boa pergunta. Eu vou fazer essa pergunta. Como é que faz nesse caso? Como é que faz nesse caso? Felizmente, né, nós, assim, existem soluções. Né? Não existem soluções prontas. Isso acho que é uma coisa que eu quero deixar bem destacado aqui. Né? Porque cada situação ela requer uma análise técnica. Sim, sim. Então, por exemplo, né, numa situação de um pequeno aglomerado, seja rural, mas que as casas estão próximas, você conseguiria coletar o esgoto de todas as casas e levar para uma estação de tratamento centralizada. Numa situação em que as casas estão muito distantes, torna-se necessário que cada residência tenha o seu sistema de tratamento, né? Tenha o seu poço individual, né? E para isso, né, especificadamente para a questão do esgoto, tem que se pensar qual a situação da moradia, né, em relação ao uso, quantas pessoas usam, qual a frequência, e prescrever a melhor solução técnica para atender as condições ambientais da propriedade, econômicas, uhum, e sociais também, né? Entendi. Quando você fala situações econômicas, sociais, para cada caso é um caso. Por exemplo, a zona rural do Maranhão, de São Luís, ela vai requerer soluções diferentes de Altamira, do Pará? Sim, e a tecnologia vai ser diferente em cada local que vocês trabalham? Exato. Eu gosto de fazer uma analogia. O trabalho técnico, né, de um especialista, né, na área de saneamento é como se fosse de um médico. Né?
Então, o médico, ele conversa com o paciente, né? Ele ouve o relato do paciente, e o paciente, por exemplo, pede exames, né? E, por exemplo, o paciente é identificado como que tem pressão alta. Então, o médico, ele vai e prescreve um remédio para pressão alta. Isso. Né? Na área técnica, é mais ou menos parecido, né? Então, a gente procura investigar a situação, né? Entender a situação da realidade daquela localidade, daquele morador em específico, e prescrever a melhor solução técnica, que pode não ser a mesma do vizinho. Isso que eu queria saber. Por exemplo, esse remédio vai ser diferente de acordo com cada paciente. Exatamente. Não adianta, né, voltando à analogia, não adianta a gente prescrever um remédio de colesterol alto para o paciente que está com pressão alta. Pressão alta. Por melhor que seja o remédio de colesterol. Não vai fazer efeito na hipertensão, sim. Você tem realidades, por exemplo, no semiárido nordestino, que a residência ela não tem água. Então, como que a gente vai... E aí? Como que a gente vai prescrever uma solução técnica de saneamento para um ambiente que tem pouca disponibilidade de água ou nenhuma, né? Existe solução. Por exemplo, o que a gente chama de banheiro seco. É um banheiro que não utiliza água. Então, ele tem o compartimento, né, onde a pessoa faz as necessidades e os dejetos, eles são coletados num tonel, num tanque, e colocado serragem. Isso vai se acumulando, vai sendo degradado naturalmente e isso depois vira um adubo que pode ser usado na agricultura. No caso da fossa séptica biodigestora, já é indicada por um local que tem a disponibilidade de água, porque usa um vaso sanitário tradicional. Nesse outro caso não se usa nem o vaso sanitário, né? Se usa uma bacia, né? um local que a pessoa senta, né? Mas é algo semelhante a um vaso, né? Mas é uma casinha, né, alta, né, ela fica mais alta, você tem que subir uma escada e você tem embaixo um tonel, né, um recipiente. Jesus! Então, são realidades diferentes. A gente, por exemplo, eu andei muito em aldeias indígenas aqui, e nas aldeias a gente tem muito essa realidade, né? Não tem o banheiro oficial, então você vai para essa casinha, quer dizer, não é lá no alto não, é baixo mesmo. Não é tão alto. Nesse caso, que essa tecnologia ainda não chegou lá, quer dizer, a coisa ainda é feita ali de uma forma bem rudimentar, né? Isso. Mas mesmo nesses casos onde não tem água, dá para fazer sempre alguma coisa, né? Sim. O que não pode, né, que a gente, né, tem que evitar, é realmente jogar os dejetos num corpo d'água, jogar os dejetos num riacho, jogar os dejetos ali em volta da casa. Tem que ser feito uma coleta e um tratamento, né? Aí a forma de coletar e a forma de tratar o esgoto gerado na residência rural, isso varia, né? Pois é, porque nesse caso eu acho que não tem o tratamento, só tem a coleta. No caso do banheiro seco? A gente pode considerar como um tratamento, porque as fezes elas caem, né, nesse tanque, né, nesse barril, vamos dizer assim, e com a colocação da serragem, a cada uso, isso vai sendo, né, ele tem um tempo de permanência, né, ele vai sedimentando ali no tonel, e com o tempo de permanência e com a neutralização, né, relativa, obviamente, da serragem, as fezes elas vão se autodepurando e gerando uma espécie de um esterco, né? Entendi. Então, são soluções que têm que ser tomadas, né, que ao invés de se fazer algo que realmente prejudica o meio ambiente. E quando o saneamento não estiver disponível para todo mundo, se usa essas tecnologias, exato, né? Exato. Porque nessas situações, assim, vamos dizer, de distância muito grande entre uma casa e outra, não é possível ser alcançado pela rede de esgoto oficial. Exato. Quer dizer, eu digo não é possível porque até agora não foi possível ser alcançado. Então essas situações, você acredita que situações como essas são paliativas ou elas de alguma forma, elas substituem mesmo esse esgotamento sanitário oficial? A situação ideal, obviamente, é você ter o abastecimento de água na residência, né? Seja uma água oriunda de um poço ou de um manancial superficial, um rio, um córrego, né? Que aí você tendo água disponível na residência, para uso geral, aí você consegue partir por uma solução de um banheiro, né? E, consequentemente, uma solução de tratamento de esgoto, vamos dizer, tradicional, né? Mas, por exemplo, você tem casos, vamos pensar num parque, ambiental de grande porte, que tenha trilhas, tenha locais de visitação, né?
você não vai ter uma rede de distribuição de água. Isso. E você teria que colocar, em tese, né, pontos de banheiro, né, para os usuários, para os visitantes. Né? Então, às vezes, acontece uma situação por isso, dessa. Já passei por essas situações. O importante é assim, é tecnicamente a gente definir a melhor solução. Né? Um outro destaque também da tecnologia da fossa séptica biodigestora da Embrapa é que ela é indicada para um local que tem água, né, disponível, né, na residência. É, a pessoa usa o banheiro, passa pelo sistema de tratamento, né, o esgoto, e no final do tratamento, o líquido tratado pela fossa séptica biodigestora, desenvolvida pela Embrapa, ele tem potencial para reuso agrícola. Ah, que bom. Ou seja, é uma forma diferente, né, de você simplesmente usar a água e descartar na natureza. A nossa proposta é utilizar a água, tratar o esgoto nessa tecnologia e gerar um biofertilizante para reuso na agricultura. Por quê? Verdade, volta para a natureza o que ela te deu lá no começo, né? Faz um ciclo, né? Exatamente, porque o esgoto tratado, ele contém água, obviamente, né? Ele contém nitrogênio, fósforo e potássio e outros elementos químicos que, por um capricho da natureza, as plantas, né? As palmeiras, as frutíferas necessitam, tá? Então, certo. Por que eu vou pegar esse líquido e jogar de forma inadequada no meio ambiente se eu posso tratar e reaproveitar na agricultura, ainda mais numa época de escassez de água, né? Melhorando ainda mais a qualidade de vida dessas pessoas através da alimentação, já que a gente vai ter a saúde um pouco afetada lá quando falta esse saneamento básico. Mas olha, o importante é levar esse conhecimento até essas comunidades que precisam, para que a gente não fique só nessas estatísticas de saneamento básico que não chega para todo mundo, através de soluções mais complicadas, engenhosas, vamos dizer assim, a gente acaba alcançando quase todo mundo, né? Carlos Marmo, muito, muito obrigado por sua participação, por dividir com a gente todos esses conhecimentos. Que bom que você trouxe para cá todas essas informações. Que ótimo, é um prazer, a Embrapa está à disposição. Nós somos uma empresa pública, federal, e nossa missão realmente é beneficiar a sociedade e nos orgulhamos de poder participar de projetos de norte a sul, de leste a oeste, que tragam benefício para as pessoas. Com toda certeza. Muito obrigada uma vez. Bom dia para você que está aí do outro lado, que já sabe que todo dia eu estou aqui te esperando com muita informação sempre, para que você tenha um dia bem informado. Tchau e até a próxima.